Burnout nesse Cabo Frio, 11 de dezembro de 2017. Estamos aí, gente. Eu estou pedindo desculpa a vocês, porque infelizmente eu não estava podendo fazer o programa toda segunda-feira aqui, eu e meu amigo Cândido, porque infelizmente eu estou passando aí pelos processos assim, de cirurgias, né, na vista e tendo que cuidar da minha vista, né? E aí, de vez em quando boto uns clipes aí do Analfabitos, né? Renato Babão, Dona Cecéia, esse pessoal aí que faz a história de Cabo Frio, né? Então é legal pra gente, de vez em quando, aí recordar tudo de bom que esse pessoal já fez pra gente. E hoje eu tô com uma pessoa aqui, ilustre de Cabo Frio, né? Um dos maiores jogadores aí da nossa época, né? Do Tamoio, da seleção de Cabo Frio. Uma pessoa maravilhosa que a gente tem aí o maior carinho, né, de estar com ele aqui, principalmente no programa É Pênalti. Queria dar uma boa tarde aí a meu amigo João Marcos Nogueira, o Mamaco. Fala aí, Mamaco. Obrigado, Babau, pelo elogio. É com muito prazer que eu venho ao seu programa, independente de qualquer coisa. Se trata de uma pessoa que eu tenho um carinho muito grande, que é você. Muito obrigado. Muito obrigado, Mamaco. Mamaco, a questão é a seguinte, eu estive no Tamoio na sexta-feira e naquele papo ali do barzinho que fica todo mundo ali sentado, batendo em pé, né, em pé, bandeira, eu, você, Serginho, né, conversando, eu passei assim, você começou a contar umas histórias que antigamente você ia, fazia, e tal, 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 eu falei, opa, isso aqui que me interessa, Mamaco, vamos lá no programa para você contar essa história lá. E fora as outras coisas que muita gente já conhece, né, daquele potente chute que você tinha, aquelas fotos maravilhosas que você batia, né, os títulos que você defendeu lá dentro do Tamoio, a seleção de Cabo Frio que você já defendeu, né, e o violão maravilhoso que você toca, e ontem você nos deu a alegria, né, do aniversário de saúde, ontem saúde fez aniversário, e a turma estava... Muita gente da turma estava lá comemorando, né, junto com Saúde, o aniversário dele. Eu vim para cá pensando nisso, Mamaco. Pensei assim, gozado, nós ainda temos um grupo de amigos que consegue se reunir para tocar um violão, comemorar um aniversário, sem política. Correta? Sem política, sem puxa-saco, sem estar babando ovo um do outro, é ali é brincar, é rir, é contar história, é contar piada, cantar as músicas que fez a saudade nossa, né? Então, isso foi bacana ontem, encontrar você lá tocando violão, você, Marcílio Lopes, Gessezinho, Juarez, né? Todo mundo, faltou o nome de alguém aí? Acho que faltou o nome. Tinha muita gente. Muita gente, não, que do som, o pessoal que toca, que curte, né? Acho que foi todo mundo. Foi Juarez, Conta aí, Mamá, com a história de ontem aí que você participou. Tinha Zezo, que a gente não viu há algum tempo, né? Isso. Que hoje reside em Niterói. Zé Maria apareceu lá. Zé Maria, que é meu contemporâneo. Zé Maria morou morava na Zé Bonifácio, ao lado de Zezo. Isso. Eu atravessava pelo terreno, né, para vir falar com eles, brincar com eles, enfim. Zezo tinha um time chamado Flamenguinho, você sabia disso? Eu há muito tempo sabia demais, as histórias eu não conheço, né? Mas ele era o dono do time, porque ele era ruim de bola. Por isso que ele jogava. Ele jogava. Ele comprava a bola, e as camisas e tal, mas ele se escalava. Eu, o resto, mais 10, entendeu? Mas foi bom a gente rever as pessoas que a gente gosta, né? Isso e o aniversário falando. De São Paulo de ontem reuniu justamente as pessoas mais... Chegadas. Mais chegadas, né? Mais íntimas. Então a gente se sente em casa. Não é? Praticamente em casa. Meu cunhado estava lá também com a minha irmã, Zé que não dança, tá entendendo? Cantou lá, aberto. Zé cantou Seu Libório lá. Seu Libório? Seu Libório. ele fala também do Seu Macário também, né? Aliás, ele cantou Seu Macário. Seu Macário. Foi Seu Libório, foi Seu Macário. Então, mas foi uma festa muito bacana, né, Mamaco? Foi uma festa muito bonita, muito boa. Correu, graças a tudo bem, sem incidentes, sem maiores problemas. Teve piano. Isso, também. Pô, a hora do piano, eu fiquei lá no quintal vendo, mas esqueci de entrar lá para ver o piano, rapaz. Quem que tocou o piano?
Marcílio. Marcílio? Marcílio, Marcílio é fera. Marcílio aí, que a gente fala, gente, é Barril, Tanaka, né, irmão de saúde, de Juarez. É o caçula, né? É o caçula que saiu de Cabo Frio para fazer o mundo musical dele fora de Cabo Frio, no Rio de Janeiro. É um músico maravilhoso, né? Músico maravilhoso, toca com Zeca Pagodinho, toca todo Chico mundo, Buarque, não esquece dele quando precisa fazer uma coisa bonita. Um arranjo. Um arranjo, é Marcílio Lopes que vai lá, nosso amigo Tanaka, Barril para os amigos íntimos, né? Mas, Mamaco, vamos falar aí do que você mais gosta, não sei qual é, acho que você gosta de muita coisa boa, né? É samba, é trabalho, é política, futebol, acho que o que você menos quer falar de política, mas de futebol, de música, eu sei que você contar um pouco da sua história, gente, né, mano? A gente está aí a véspera do jogo do Flamengo, muito importante. Isso. O Flamengo, quarta-feira, decide o título do Campeonato Sul-Americano, certo? Lá na Argentina, ele deixou a gente meio de orelha em pé. Mas não jogou mal, não. Mas sabe como é que é? Para jogar contra argentino, você não é só jogar futebol. Tem que ter um sangue mais que vermelho, você, né? Você tem que usar de algumas artimanhas. Porque o argentino já conhece o fraco do brasileiro, então o que é que ele faz? Aqui, lá ele não fez não, porque ele está jogando em casa. Mas aqui ele vai provocar, você vai ver só. E o Flamengo não pode... precisa fazer o resultado, não pode entrar na o seu parar da vida e outros mais, né? Na artimanha não pode justamente entrar na pilha do argentino, entendeu? Agora, de resto, é aquela conversa boa no Tamoio, saudável, que você teve a oportunidade de ver, né? De ouvir, eu passei assim, repente, opa, aí voltei. Conta aí, mamãe. A gente chega lá, as pessoas já começam a lembrar, né? Que é uma coisa natural, né? Eu não vou muito ao clube por nada, não, porque a vida da gente é cíclica, não é? Então, eu já não... Quando o Vitor, meu filho, me chama, às vezes eu vou. Mas quando eu vou, eu me sinto em casa, porque lá você encontra os seus amigos. Não, você foi criado dentro do Tamoio. Justamente. Nós fomos criados. Você primeiro do que eu, porque você tem uma idade... Tem, né? Mais um pouquinho de um idade. Um pouco de idade. Idade que você... E a gente gosta, gozado, que tudo que você acabou de falar ontem, antes de eu levar a Zé Maria lá na casa de saúde, aí eu falei, aí tava Zé Maria lembrando de tudo isso que você falou da rua ali de Zé. Ele foi, sabe, colocando uma pessoa, cada um do lado do outro. Seu custódio, não sei o quê, a casa da mãe dele e tal, Dona Maria de Dr. Maurinho, aquele negócio todinho, ele foi colocando isso. E falando, eu gosto muito, Mamaco, eu adoro quando eu estou no meio da turma que começa a vir aquelas histórias nossas, antigas, que não sei o quê. A vida nossa foi baseada nisso, pô. É verdade. Não é? A gente tem uma satisfação muito grande em encontrar essas pessoas, porque... As oportunidades estão se... Né? Tá ficando... Zé Maria, por exemplo, eu não vejo Zé Maria há um tempo. Uhum. Zé Maria foi praticamente... Eu fui criado com ele ali. Com o Zé, com a Luísa, com o Nilton, aquele povo todo ali. Tá entendendo? Claudinho, mais na frente um pouquinho. Tá entendendo? Eu saía da Raul Veiga, atravessava e ia para José Bonifácio. Que o pessoal meu era Betinho lá em cima, de Dário Barro, de Dona Panica. Enfim. Aquele pedaço ali é que a gente fazia a história da gente, né? Ontem foi falado, gozado, como é que são as coisas, né? Ontem a gente estava lá na mesa do Tamoio sentado e foi falado, todo mundo, essas pessoas, Betinho, Gisele Barro, a irmã de Betinho, aquela morena bonita, né? Bonita, elegante, foi Miss Cabo Frio, ela foi? Foi, Célia, Cabo Frio. Foi Célia. Falamos de Cristina Sherman, falamos da Valéria. Então, aquele grupo Marta, né, Marta do seu Jaci, isso, né? Isso. Falamos daquele grupo de mulheres bonitas que tinha em Cabo Frio, que quando chegava na praia, desfilava, todo mundo prestava atenção, que elas eram bonitas. É verdade. Não era? Umas foram, via Miss Verão, Primavera, Rainha do Sal, aquelas coisas todas que tinha em Cabo Frio, bonita, né? É verdade. Então são pessoas que a gente tem que estar guardado na nossa consciência, na nossa lembrança, que foram pessoas que conviveram com a gente. Não é, Mamaco? É verdade, Babau. E o Tamoio, particularmente, ele guarda muito essa história, porque a gente nasceu e foi criado, não é? No verde e branco, né? Então, se a gente for contar algum caso
que não tenha o tamoio, fica difícil, né? É muito difícil no contato. Não é? Porque a gente começou a jogar futebol. Aí no verão tinha aqueles torneios que vinha o pessoal de fora também, amigos da gente. Tinha aquele vôlei à tarde, não é? Aquelas quadras, a velha e a nova e a terceira, essa é a terceira. Eu conheci a minha esposa Beatriz no tamoio, praticamente. Num baile de carnaval, mamãe? É, baile de carnaval, o pai dela tinha uma residência em Cabo Frio. E à tarde, no tamoio, todo mundo frequentava o tamoio. Tá entendendo? Porque era o clube que a garotada ia toda para lá, porque tinha diversão. Depois tinha um baile à noite. Tá entendendo? E a gente ia se conhecendo, um ou outro, coisa e tal. Tá? Aí depois tinha baile na casa de um, baile na casa de outro. Tinha muito baile na casa de Sãozinha, de Utumassa. Isso. Ali na Rua do Paróquia, ali. Justamente, né? Ali na esquina, enfim. Mas o tamoio era o centro da... sendo das atenções, né? Uhum. Então, quando veio a história do futebol, porque antes de jogar no tamoio, eu saí. É, eu lembro disso. Eu saí, eu fui pro Rio. Eu cheguei a estar no Fluminense. Tá entendendo? Levado por seu Francisco Sampaio. Pouca gente sabe disso. Francisco Sampaio é tio de Jairzinho. Entendeu? Seu Francisco que morava Francisco ali Sampaio, no ele... pé do morro ali? É esse? Não, é esse Francisco Sampaio, não. Francisco Sampaio era irmão do seu Vavado. Vavado. Ele morava no Rio de Janeiro. Acho que ele era professor ou coisa que valha. Ele é casado com uma cunhada da minha irmã. Silvia, que é casada com o Olímpio. Sim, sim. Tá entendendo? Então foi ele que me levou para o Fluminense. Isso no, lá em 1962, por aí... Você já perdi até a conta. Uhum. Tanto tempo faz que a gente já não... Depois é que eu vim jogar no tamoio, né? Não fiquei... Mas antes de voltar para o tamoio, você teve no Olaria. Não, mas nesse meio tempo, eu andei vindo para o tamoio, fazendo umas partidas aqui e tal, entendeu? É, depois que eu voltei para Cabo Frio, aí sim, aí eu fiquei... Fiquei o tempo todo no tamoio, encerrei minha carreira no tamoio praticamente. Né? Isso a gente lembra. É, então. A gente lembra de tanta coisa bonita no tamoio. Eu não sei quantos anos foram, mas talvez uns 10 anos. Não lembro bem, mas eu acho que eu disputei alguns campeonatos para o tamoio. Alguns bons campeonatos. É, bons campeonatos. Tricampeão da região dos Lagos. Fomos tricampeão da região dos Lagos, é. Não é isso? Ganhei alguns campeonatos locais, perdi alguns também, tá entendendo? Porque na época existia em Cabo Frio alguns times de futebol que, sendo um futebol amador, mas é de uma qualidade muito grande. De uma qualidade profissional. Muito grande, porque o pessoal levava, era amador, mas o pessoal levava o futebol muito a sério. Está entendendo? Tanto o jogo aqui no Araci Machado, no velho estádio, como no Hermenegildo Barcelos lá no Arraial do Cabo. No Arraial do Cabo tinham dois timaços, que era o Tupi e o Guarani. Tinha o Apolo também, mas o Apolo... O Arraial também, o próprio Arraial. É, chegou a disputar alguns campeonatos. Agora, em Cabo Frio tinha o Associação, né? Tinha o Tamoio, tinha... Perinas. Tinha Perinas. Tinha a Ponta do Costa também. O Royal? Não, não. Ponta Brasil? Não, Brasil não. Brasil, o Cisne? O Cisne. O Brasil foi lá atrás. Isso. Eu não peguei, acho que peguei uma ou duas partidas contra o Brasil. O Esporte Clube Brasil tinha um time massa. Tinha o Jorginho, Venâncio, Manelzinho. Eu sei. Depois que eles vieram para a associação, Mamaco. Mas o Brasil disputava o campeonato de São Pedro, não disputava o campeonato de Cabo Frio. Entendeu? Mas qual era o... Não, o Brasil. Royal. Ah, o Royal do Porto do Carro. O do Porto do Carro, que jogou, jogava. O do Porto do Carro, isso, tudo bem. Ele jogava no Royal também. É, mas o Brasil, que era o timaço, jogava, disputava pelo Campeonato de São Pedro Aldeia, né? Entendeu? É. Mas é isso aí, meu chefe. Alguma pergunta em particular sobre... Não, pô, ninguém melhor do que você para falar sobre isso aí. Você conseguiu, né? Você conseguiu. Aliás, você trouxe uma foto aqui que eu vou. O Davi, por favor, dá uma. Cadê a foto que tem do doutor Fernando? Está aqui. Você, doutor Fernando, Zé que. Ah, está aqui. Davi, dá para colocar aqui, Davi?
Dá para aproximar mais aí, Davi? Dá? Tá? Posso soltar? Então, essa foto aí, Mamaco, quem é, Mamaco? Fala aí, você que é o dono da foto. Essa aí é Teno, né? É, Teno, de camisa preta, né? Isso, Robson Azevedo, falecido. Pai de Cacá, que era uma pessoa maravilhosa também. Aqui eu já mando o meu abraço para Cacá, porque Cacá também é um... Estava na mesa ontem. É, um garoto de ouro, um garoto muito bom, gosto muito dele. Zé, meu cunhado, né? Zé que não dança. Zé que não dança, meu cunhado. É Fernando Azevedo, que além de ter sido o baluarte da organização do futebol do... Não vou dizer do tamanho, não, de Cabo Frio, entendeu? Fernando tem um valor que pouca gente reconhece e pouca gente sabe o valor que esse homem tem. Além de ser um primo de coração, ele tinha um pouco mais de idade do que eu, né? Mas eu estava sempre, dava um jeito de pular um muro lá de casa para a casa dele para ouvir uma boa música, tá? Mãe Elisete Cardoso. E esse lado musical meu, eu aprendi muito com ele. Tá entendendo? Orlando Silva, Elisete Cardoso, Silvio Caldas, todos esses cantores. Ele tinha uma discoteca assim maravilhosa, tá entendendo? E como médico, os mais antigos lembram da pessoa de Fernando. Sempre foi uma pessoa que procurou levar a profissão dele a sério, ajudou muita gente, sem falar nada a ninguém, era uma pessoa que ajudava bastante as pessoas, sabe como é que é? Era um homem de bem, entendendo? Deixou um legado muito, muito bonito. Chegou a ser secretário de saúde de Cabo Frio, está entendendo? Eu tenho uma lembrança muito boa de tanto de Robson como de Fernando, mas Fernando especialmente porque a gente tinha uma proximidade assim maior, vamos dizer assim, né? Eu brincava, tia Núbia brincava comigo, tio Dodoro brincava comigo, eu estava sempre pulando o muro para lá, roubando uma uva na parreira de tia Núbia. Então a minha proximidade com ele era muito grande. Mamãe, você está falando aqui, eu estou lembrando que ontem na mesa do Tamor a gente estava falando justamente isso, você quer ver uma coisa? Ontem, Zé Maria chegou e falou, a gente tinha aqui no Tamoio, passava aqui, ali no cortiço antigo, né? Ia no cortiço, aí ia para o quintal de Machadinho ali. Mas tinha um lugar que a gente não podia entrar, não. Você está falando agora de pular muro, aí Zé Maria falou assim, a única pessoa que pulava o muro para entrar era Mamaco. Você, conta essa história de pular muro, Mamaco, você não era mole não, hein? Não, rapaz, é que Zé Maria, não era o estado, todo mundo pulava o muro. Só que Zé Maria era cauteloso demais. Uhum. Sabe como é? Era o único que pulava, todo mundo pulava. Então ele dizia que eu só que pulava, todo mundo menos ele. Entendeu? Zé, a gente antigamente chamava a pessoa de medrosa, né? Uhum. Mas ele não era medroso, ele era. Ficava na dele. Né? Prevenido, né? Porque eu não sei quem é que corria atrás da gente lá no quintal de Machadinha, tá entendendo? Se era seu nanau, sei lá. Tinha umas histórias lá que nem de vez em quando dava um tiro para cima e tal, mas tudo era invenção, até porque o povo de Machadinho era parente da gente, entendeu? Machado, né? É, justamente. Era parente do papai. Mas aí, agora você acabou de dizer que você morava aqui, doutor Fernando morava aqui, e você pulava um muro para ir para casa do doutor Fernando. Ah, com certeza. Você vai pular muro, né? Com certeza, não. E do lado de lá também tinha a goiaba da casa de Tianuba era insuperável, cara. É melhor do que as outras. Não tinha uma manchinha preta. Obrigava você a pular o muro também. E ela sabia que eu pulava o muro, que eu ia para lá roubar a goiaba dela. Mas foi uma infância assim... Mas, Marco, a questão que eu quero saber de você, que muita gente quer saber, o seu início no futebol, garoto de 13, 14 anos, 12, como é que foi isso? Que você... O meu início de futebol não teve assim muita... Eu acho que foi uma coisa automática. Porque a gente tinha depois da missa das 8, eu estudava no Colégio das Irmãs, a gente vinha para a igreja para a missa. Então, ficava a gente lá fora,
Neco Cabecinha e outros mais na porta da igreja já balançando a camisa. Sim. E me chamando, vambora. E a pelada já ia começar. Está entendendo? A gente tinha um time chamado Vasquinho, ali do Pingo, ali do Society. Sim, tá entendendo? Ele era vascaíno. E aquele time fez um sucesso, era time de pelada na Tiririca. Entendeu? Aí depois veio o colegial, veio o Jack, já no ginásio e tal, não sei o quê. Aí uma vez, quando começou o campeonato de praia, eu devia ter uns 13 anos, sei lá, 14 anos, aparece lá em casa, Leão. Leão tinha um time na praia, com não sei quem outro lá, eu não sei se era com Euclides, eu não sei, sei que Leão tinha um time na praia, entendeu? Aí, bateu na porta lá de casa, eu nem sabia, ele disse que ia falar com o papai. E foi lá mesmo, de noite, ó, seu João, vim aqui pedir licença ao senhor, para deixar Mamaco jogar no meu time. Aí o papai falou, ele é que sabe, não tem problema nenhum não, pode ir. Mas papai não falava nada, mas mamãe, João Marco não vai jogar. Porque era muito pequeno. Dona mal. Cacilda Santa Rosa. Mamãe ficava preocupada, porque eu era pequeno e magro. Né? Então era fácil, porque na praia se iguala por baixo, né, Babão? A praia é diferente. Quem tiver mais velocidade, quem tiver menos corpo, corre mais, né? Não é só isso, não. O cara na praia, você não começa, não pode fazer graça, não. Não. Se fizer graça, você sabe como é que é. No campo é mais fácil, né? No campo você nivela a história por cima. Uhum. Agora na praia, não. Na praia você nivela por baixo. E o pessoal gosta de dar umas... Uhum. Né? Eu nunca gostei de... Tem uma lista para jogar na praia, né? Nunca gostei de futebol de praia, não. Nunca. Eu gostava muito de futebol de praia. Nunca foi meu fraco, não. Gostava mais de um campo, de uma chuteirinha, então um gramadinho... Se tivesse, porque aqui quase não tinha, né? Gramado de qualidade, Cabo Frio não tinha. Muito difícil mesmo, muito difícil. Lá no estádio, no Arraial do Cabo, ainda teve um tempo. Agora aqui, no Aracema Machado, era muito ruim. Era difícil, era difícil. Muito ruim, era... E vocês conseguiam jogar bola naquele campo, hein? Você se habitua, né? Se habitua, né? Mas conta a história aí da pelada que seu pai, a dona Cacilda, falava que não podia, não. Como é que é? Não, mamãe... Papai deixava, a mamãe comprava a briga. Não, o João Marco não vai jogar, não. Não vai jogar, não. Depois quebra uma perna lá, não sei o quê. Mamãe se preocupava. Mãe se preocupa sempre mãe, mais, né? Mas eu acabei indo. Depois fui jogar no time do Bandeira, do pai do meu amigo Bandeira. Sei. Né? O 15 de agosto. 15 de agosto, 15 né? de agosto. Era de Bandeira e de Cídio do Cartório. Eu tenho umas três fotografias desse time que quem me deu, me emprestou, foi o nosso amigo falecido, já Elcio Guimarães. Ah, Elcio, né? E eu tenho a foto. Eu gostava de Elcio, sim. Sim, era... Do Cartório. Comentarista. Comentarista. Foi o primeiro de Cabo Frio, né? E, Mamaco, e outra coisa também. Eu quero mostrar outra foto aqui também. Pode ser aqui, Davi? Vou colocar aqui. Segurar aqui numa posição que não atrapalhe ali. Tá legal aí, Davi? Deixa eu ver aqui. Pegou? Tá bom. Essa foto aí, Mamaco, fala aí sobre essa foto aí. Essa foto é Zé Pé Grande, que era um amigo, um pescador da cidade. É Zé de Caducha, né? Zé de Caducha, da Vila Nova. Isso. Nosso amigo Zezo, né? Araújo. Zezo Araújo. O nosso maior lateral do mundo. Leandro, de camisa listada aí. Que foi me prestigiar lá na... Antigamente em Cabo Frio tinha um festival de camarão, tá entendendo? E nós montamos uma barraca lá. Era lá em cima, no final da rua da Nilo Peçanha, né? Nilo Peçanha. Aí lá tinha uma... Os estandes todos. Se montava lá umas 10 ou 20 barraquinhas e tal. E a gente teve um ano que a gente montou uma barraca lá. E os amigos iam lá. Aí teve um dia que Leandro passou lá, tá entendendo? Chamaram para bater uma foto comigo. Aí já apareceu já os papagaios de pirata. Aí o Zé apareceu na foto, aí depois, na outra foto, ele já chegou, já abraçou. Mas é um companheiro da gente. Maravilhoso. É uma pessoa que a gente gosta muito e tal.
Quem é que não quer dar um abraço em Leandro e Mamaco? É, lógico, pô. Não dá mais, não. Pô. Mas é isso aí, foi... Já faz algum tempo, né? Mas a gente guarda isso, essas fotografias com muito carinho, né? Tem uma que eu vou deixar para a próxima vez, que é uma eu reputo como a mais importante minha, tá entendendo? E tem um amigo nosso que hoje passou por um problema de saúde lá atrás, mas agora parece que ele tá equilibrado. E no próximo, na próxima oportunidade que você tiver e que eu for convidado... Com certeza. Eu vou trazer essa foto para mostrar. Você vai gostar muito e o povo de Cabo Frio também vai gostar de curtir essa foto. Vai gostar de curtir essa foto. E outras mais que eu tenho lá em casa, de alguns campeonatos, enfim, que a gente começa a guardar de tal maneira que quando vai buscar, você acaba escondendo as fotos. É o que aconteceu. Eu tenho muita foto de futebol, eu tenho uma foto lá em casa com Elcio Agualusa, eu tenho foto com Moisés, eu sozinho com ele, que tem um jornal do pai do Richard, do Ângelo. Sim, Ângelo. Lembra dele? Uhum. Que ele faz uma reportagem comigo antes daquele jogo da disputa de pênalti. Ah, sim. Lá nessa disputa de pênalti o Tamoy foi campeão. É, justamente. Né? Eu tenho esse relato dele, essa entrevista lá em casa, antes do jogo, tá entendendo? Que eu achava que poderia ir para o pênalti e acabou indo, né? Uhum. E acabou indo. E... Gozado que nesse jogo, eu lembro como se fosse o Ezequiel Nundança, estava no banco, ele entrou no segundo tempo, ele que empatou o jogo. Foi. Né? 1-1 gol de Zé. O Tamoy estava perdendo de 1-0. Perdendo de 1-0, né? Justamente. Mas, Mamaco, mas eu acho bacana, Mamaco, a gente poder contar. Falar de você é falar de futebol, falar de música, né, Mamaco? É. Coisas que você gosta de curtir. E nós temos um grupo de amigos, vou repetir, que sabe curtir essas coisas. Porque quando a gente fala em futebol, Mamaco, a gente fica pensando, ah, mas você é muito saudosista, você só sabe... Eu vou lembrar de coisa bonita, de coisa boa, vou lembrar que eu nunca vi... Vou esquecer que eu nunca vi Pelé jogar, que eu nunca vi Garrincha jogar. Eu vou esquecer que eu nunca vi Mamaco jogar com a camisa do Tamoy, o Elcio, Edilcínio, né? Zé que não dança. Né? O pessoal que fez o... Chico de Daço. Esse pessoal todo, você acha que eu vou esquecer disso? Verdade. Eu vou esquecer que o futebol... de hoje, que Cabo Frio pratica, que não pratica, é muito mais importante do que dos anos 50, 60, 70 de Cabo Frio. Não é? A grande coisa que, abrindo um parênteses aqui na história, tá entendendo? A única coisa que os políticos fizeram de bom foi acabar com o esporte amador da cidade. Acabou, hoje você não tem esporte amador. O que eles fizeram de bom, não entendi, mano. Não, o que fizeram de bom foi acabar com o futebol. Ah, sei. Entendeu? Uhum. Entendi. A molecada quer jogar um futebol onde? Joga onde? Não tem mais como jogar. Nem campo você tem mais para jogar. Pô, antigamente a gente tinha uns 10, 15 campos de futebol por aqui. Não, e havia interesse das pessoas, tá entendendo? De um modo geral, de ajudar o esporte amador. Você acha que quantos times de futebol amador Cabo Frio pode fazer hoje? Olha, Mamaco, é difícil você falar sobre... Eu falar sobre não, isso. Não, mas faz. Faz não, muito. Mas sabe por quê? Só no Jardim Esperança você traz os dois times do Jardim Esperança, cara. Mamaco, você lembra a última festa... Presta atenção, você vai responder. Você vai ser testemunha do que eu vou falar. A última festa que foi feita em Cabo Frio... E eu tenho tudo reportado em casa, tenho tudo filmado lá em casa, entendeu? Foi porque o programa É Pênalti, de Ronald e Babau, que vai fazer 10 anos daqui a 2 anos, nós ficávamos em cima que o futebol de Cabo Frio tinha que aparecer, tinha que se dar um jeito. Então, aos trancos e barrancos, foi feita uma festa lá na Branca, você lembra disso? Foi convidado todos os jogadores antigos. Eu tenho essa... Então, eu tenho tudo isso gravado. Eu pensei que, a partir daquele dia, Mamaco, tudo ia voltar um pouco do passado. Que nada.
tudo foi por água abaixo, né? Relaxaram, né, a ideia de que a Liga estava se recuperando e acabou. Para mim não existe mais, para mim acabou. Esse negócio de futebol, eu sou bem franco quando eu falo isso, futebol de Liga Barbante, para mim não existe. Se tem futebol lá, que as pessoas gostam de divertir, fazem o seu churrasco, fim de semana, outra coisa. Mas o futebol amador de Cabo Frio não existe, acabou. Não, e tem um detalhe, veja bem, naquela época, os três últimos campeonatos que nós disputamos, ou quatro últimos, veio a presença da Alcalis, certo? E o que, que a Alcalis, a contribuição que a Alcalis fez? Nenhuma. Pelo contrário, a contribuição dela foi para acabar com o futebol, por quê? Todo bom jogador que se revelava, algo que eles pegavam esse jogador e colocavam lá para trabalhar, entre aspas também, né? E para disputar os jogos pelo time deles. Né? Então, foi enfraquecer o Tamoio, enfraqueceu a associação, pegou o Rodrigo da associação, pegou não sei quem do Tamoio, entendeu? Então, foi o que aconteceu. Ali o futebol começou a morrer. Ali o futebol começou a morrer. Porque quando não tinha a história da Alcalis, tá entendendo? No futebol, né? No futebol. É. Quando não tinha a história da Alcalis no futebol, o futebol nosso era uma beleza. O Guarani já foi campeão municipal. O Tupi, eu não sei se foi campeão municipal, mas o Guarani eu sei que foi campeão. A disputa era lá no Arraial do Cabo e em Cabo Frio, tá entendendo? E quem que bancava isso? Eram dois, três abnegados. Quer dizer, e outra coisa, você pagava ingresso para entrar no campo. Aqui não era se machado, você pagava ingresso. Você pagava ingresso para entrar no campo, tá entendendo? Então era uma coisa organizada, não era bagunça. Agora, ninguém queria também obter lucro disso, não. Ninguém pensava nisso. Eu sei porque no Tamoio eu convivi isso o tempo todo com aquele povo do Tamoio e nunca viu. Você podia fazer o seguinte... Ninguém ficou rico ali com o futebol. Não. Você podia arranjar um trabalho para um companheiro, uma coisa assim. Era o que acontecia. Certo? Por exemplo, Moisés, ele hoje tem uma profissão, ele foi trabalhar com o Fernando no Hospital Santa Isabel. Isso. Você está entendendo? Muitos outros também tiveram essa oportunidade. Às vezes você sabia de um lugar onde tinha um trabalho, você procurava para encaixar um companheiro seu. A preocupação nossa era justamente... Em abraçar os amigos, gente, né? Que não gostava de trabalhar. Não, não quero trabalhar, não. Eu jogo, mas deixa pra lá. Tinha gente que não... Tá entendendo? Mas era isso mesmo, Marco. Você tem razão. O futebol amador sempre foi feito dessa forma. Tá entendendo? Uhum. Agora, não havia... Quando começou a Alcalis a dar dinheiro pra comprar o cara, pra botar pra trabalhar... Semi-profissionalizou. Então, aí, acabou na realidade, com o campeonato amador, né? Infelizmente, tá entendendo? Infelizmente. Bom, Mamaco, eu vou pedir um minutinho aí de apoio cultural, meu amigo Davi, pode ser, Davi? E voltamos com... É pênalti! Esse é craque! Bola com o Paval! Entrou na área! Derrubado! É pênalti! Mesmo assim, parabéns, felicidades, 2015, Cabo Frio, 400 idades, 1615. Imagine uma enorme caravela singrando o oceano azul de Cabo Frio. Aqui a porta Constantino Menelau, vindo lá do rio. Das fortalezas Santo Inácio e São Mateus, defende a terra e o pau-brasil, que a pirataria saqueava e carregava pelo mar servil. Constantino funda a terra amada com a influência da água gelada que no
arrepio. Assim a ressurgência fez nascer a Santa Helena de um Cabo Frio, protegida a cidade da maldição. Pediram bênção à Senhora de Assunção, parecia magia, a paisagem encantada e colorida, com a mata verde, pássaros gigantes. Tudo aqui era deslumbrante, água clara e areia cristalina, gente inocente, como era a Índia menina. 400 anos se passaram, fomos tamoios terminados por Salema, fomos liras e jagunço, salineiro e pescador, fomos negros escravizados pelas ordens do Senhor. Animais vinham da roça, trazendo alimentação, estrada de ferro, ponte e navegação. Avião, o progresso fez crescer de um modo natural. Muita coisa acabou, mas posso ainda preservar a nossa terra que me faz chorar. Mesmo assim, parabéns, felicidades, 2015, Cabo Frio, 400 idades, imagine. Esse é craque, bola com Paval, entrou na área, derrubado, é pênalti! É pênalti, estamos de novo aí, né? Minutinho aí de apoio cultural, mostrando esse samba aí que eu fiz em 2015, homenageando aí a nossa cidade, né, de Cabo Frio, que está fazendo, que em 2015, né, completou 400 anos. Eu quero mostrar essa outra foto aqui também, do meu amigo Mamaco. Aqui, Davi, dá para você... Tá legal? Tá legal. Aí, Mamaco, pode falar quem são essas pessoas aí? Você que é da família, né? Foi no aniversário, nos últimos aniversários de mamãe, entendeu? É que minhas irmãs, eu estou escondido aqui por trás dela, né? Você que agora que é o papagaio de pirata, agora é você, né, Mamaco? Ficou escondidinho lá atrás. Fiquei escondidinho lá atrás, dona Cacilda aqui. Entendeu? E nós fomos também uma família assim, muito... Uhum. Muito unida, graças a Deus, tá entendendo? Uhum. Essa outra foto aqui... Deixa eu botar aqui pra... É uma foto de pode uma... Pode colocar aqui, Davi? É uma feijoada. Uma feijoada que nós fizemos lá em Giovanni. Assim... Ah, na minha cara. Aqui? Isso. Mas vira mais, Babau. Não, ao contrário. Opa! Aí... Aqui? Ah, tá. Melhorou aí? Beleza. Beleza. Mas foi o que, Mamaco, que eu vi nessa festa aí? Isso aí foi depois de uma pelada. Um churrascão. Depois de uma pelada. Nós fizemos A gente tinha um time que jogava domingo de manhã também. Ah, é? É, era uma pelada dos amigos, né? A gente rodava esse Cabo Frio aí. Entendeu? E depois... Tinha sempre uma cerveja, uma brincadeira. Como sempre, né? Como sempre, né? Como sempre. No meio de amigo não pode faltar um violão, a bola, o violão e a cerveja. A cerveja gelada, lógico. Com um pouco de... Sem excesso. Né? Sem excesso. A medida certa é poder voltar para casa. Justamente. Ah, ontem, quando terminou lá na Casa de Saúde, a brincadeira, ali na esquina aí, onde era o bar de Gerli, que é a recordação do passado, ensaiava, desfalce e olha. É. Aí eu passei, estava ali em pé, e você passou com o seu violão indo para casa. Passei, indo para casa. Eu falei, Mamaco, vai para casa, cadê o carro? Deve ter deixado o carro ali embaixo para não ficar de trânsito. Não, ficou... minha mulher poderia precisar para alguma coisa. Uhum. E eu sou idoso, aí pego o ônibus lá perto de casa,
Salta aqui no centro. É pertinho, né? Problema nenhum. É até bom que a gente vê uma pessoa ou outra. É? No onde você está tá sempre... difícil, né, Mamaco? Está difícil. Está difícil. Aliás, você, quando começou no início do nosso papo aqui, você estava falando sobre... A gente dá, eu também falei. É o único lugar que a gente pode encontrar algumas pessoas, a gente fazendo... Porque, Mamaco, a gente não tem mais identidade. Ou muito pouco a nossa identidade hoje dentro de Cabo Frio. A gente não está conseguindo se encontrar, de ver as pessoas nossas. Nós estamos perdendo a nossa identidade de cabofriense. Não, a gente não está perdendo, a gente está sendo roubado. É, também está sendo roubado. É pior do que está perdendo. É, por quê? O que acontece? As pessoas que vêm para Cabo Frio, nada contra, pelo contrário. A gente sempre recebeu de braços abertos. Forasteiro, não acho forasteiro. Já dizia Santinho Carriço, né? Nessa terra todos são iguais. Mas o que acontece? A identificação que você tem de Cabo Frio é uma, certo? Uhum. Você ouviu o Largo do Convento, como é que funcionava aquilo tudo ali, tá entendendo? A sua ideia de preservação é outra também, tá entendendo? Uhum. Tem muita gente que vem para cá que acrescenta, que vem somar. Agora tem muita gente que vem para cá para, tá entendendo? Para subir prédio aqui, ó, no morro, aqui atrás do morro do telégrafo. Isso. Tá entendendo? Não tem, uhum. Só tem casa bonita ali, meu chefe. Não tem casa feia, não. E tá subindo o morro, devagarzinho, tá subindo o morro. E tá subindo o morro e não acontece nada, Babau. A grande verdade é essa. Mamaco, a questão é a seguinte, a gente está passando por um problema agora seríssimo dentro da cidade. Seríssimo dentro da cidade. Que você, quando você busca quem foi? Ah, o cara não é de Cabo Frio, o cara é dono de uma autarquia que não é de Cabo Frio, o cara não é de Cabo Frio. Que se tivesse um cabofriense, entre aspas, talvez tomando conta de uma dessas. Talvez pela vergonha de ser cabofriense, acho eu. Pela vergonha de ser cabofriense, não levaria 60 milhões dos cofres públicos, porque ele é cabofriense, é amigo de Mamaco, é amigo de Babau, tal. Mas será que tem gente, amigo nosso, que faz isso? É uma interrogação que eu estou, uma pergunta que eu estou fazendo. Correto? Agora, infelizmente, as pessoas que vêm para contribuir com Cabo Frio, Mamaco, são poucos. São pouquíssimos que vêm para contribuir. Porque a maioria vem para quê? Para explorar. A gente tem um histórico na cidade de pessoas que vieram para cá e receberam o título de cidadão cabofriense com méritos. Com méritos. Médicos, engenheiros, advogados, pessoas comuns, tá entendendo? Mas que vieram para cá e acrescentaram, tá entendendo? Até enfermeiros, pessoas que... As irmãs de caridade, rapaz... Porque você quer trabalho melhor do que essas irmãs fizeram ao longo do tempo, o exemplo que elas deixaram, está entendendo? E muitos outros que contribuíram para... Que não são de Cabo Frio. Tem gente que nem recebeu o título de cidadão cabofriense e é mais cabofriense do que muito cabofriense que aqui está. Eu conheço uma porção. Entendeu? Não quero receber título de cidadão, não. Não deixa para lá. Deixa quieto aqui no canto. Tem professores, eu conheço professores que contribuíram a vida toda praticamente, que já estão aposentados, que não receberam o título de cidadão cabofriense. Aliás, são aposentados que não receberam o título de cidadão cabofriense e não estão recebendo pagamento em dia também, não. É verdade. Ué, estou falando alguma mentira aqui? Não. Além de não receber o título de cidadão cabofriense, estão esquecendo de pagar eles também o pagamento aí dos aposentados. É. Por favor, o pessoal aí, vamos pagar os aposentados, já trabalharam mais de 30 anos nessa cidade, deram sangue e estão com as despesas aí comprometidas. Então, um apelo que mais um aposentado aqui está fazendo, né, ao poder público, a quem for, a quem interessar possa, para pagar os aposentados aí. Né? Mas é isso, meu Marco. As pessoas vêm aqui em Cabo Frio, acham a praia maravilhosa, fica, não contribui com nada, explora e ainda sai falando mal. Quer dizer,
É, são essas coisas que a gente consegue. Aliás, eu vou aproveitar logo aqui. Tem muitos cabofrienses também que poderiam estar colaborando com a cidade, Mamaco, e deixa a cidade a ver navio. Tem muitos cabofrienses ilustres. Correto? Ilustres. Ilustres, entre aspas. Que está deixando a cidade a ver navio. Né? Diz que o pau que bate em Chico bate em Francisco, né? Mas vamos lá. Mamaco, vamos falar de futebol, que é o que você mais gosta, e música também. Coloca aí, Mamaco, o espaço é todo seu aí. Eu estou, se Deus quiser, daqui mais uns dias, daqui uns meses, eu devo estar com uma meia dúzia de músicas que eu gosto, que eu selecionei, tá entendendo? E devo fazer uma pequena gravaçãozinha para dar para os amigos. Uma para você, uma para fulano. Não vai ser mais de 50, não. Até porque fica. Até porque fica muito. Tem alguma coisa da minha mãe, que minha mãe compôs alguma coisa muito bonita também, tá entendendo? E eu guardo isso com muito, muito orgulho. Muito orgulho, muito carinho. É, e outras coisas que eu cantava ao lado, me perfilava ao lado do piano dela para cantar para meu padrinho. Está entendendo? Isso remonta a alguns anos. E essas canções que eu aprendi com ela, e mais umas dois ou três que ao longo da minha vida eu aprendi a gostar, eu combinei com um amigo nosso, um amigo, aquele não é amigo, aquele é um irmão, e ele vai me proporcionar essa coisa maravilhosa, né? Entendeu? Eu devo até o meio do ano, se Deus quiser, estar com isso já prontinho. Entendeu? Eu acho, meu amor, que você é uma das pessoas, né, que tem que ser lembrado, principalmente, no futebol, todo mundo, infelizmente, acabou na época, né, ainda, essa coisa com o nome de tecnologia, essa facilidade da gente filmar os jogos de futebol do Tamoio Associação. Mas hoje nós temos aí a facilidade de estúdio, de gravação de música, Mamaco, que é fácil, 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 não é difícil, entendeu? E você, com a voz que tem, com a viola que você toca, que é com os amigos, né, que te acompanham na canção, eu acho que você tem que deixar isso aí gravado. Não é brincadeira que eu falo sério, tem que deixar isso aí gravado, que isso aí é uma memória musical da nossa cidade. Daqui a 50 anos, 100 anos, o seu neto, o neto, quem for, vai, pô, isso aqui é meu avô, que, entendeu? E vai ficar gravado. Porque o Rio de Janeiro conhece Cartola, Pixinguí, são antigos, porque eles gravaram, tiveram a oportunidade de gravar, estão aí. Então eu acho que você merece isso. E a nossa história musical, ela, na realidade, nunca foi contada. Mamaco. Entendeu? A história musical de Cabo Frio, ela é riquíssima. Ela é riquíssima. Mas, infelizmente, a cultura na nossa cidade, aqui sem querer fazer críticas a ninguém, mas ao longo desses anos todos, as iniciativas que houveram com relação à cultura cabofriense foi, assim, de uma... uma coisa muito pequena. Mamaco, você que acabou de falar, e eu vou só reforçar o que você está falando, e vou falar muito mais se for necessário. A cultura de Cabo Frio é fraca. A cultura de Cabo Frio é muito fraca. Cabo Frio retrata os outros, mas não retrata a nossa cultura. Isso aí eu falo, assino embaixo e... e estou livre para qualquer questionamento. Mas, Babau, olha só. Sem críticas. Não, não é crítica, não é realidade. Eu sei o que você está falando da realidade, até porque o cara que veio para Cabo Frio, ele não é obrigado a conhecer a história da cidade. Não. Ele pode ler, pesquisar, coisa e tal. Agora, tem coisas que aconteceram que não adianta você pesquisar, que você, sabe como é que é? Tem que ser contada por quem vivenciou isso. Isso. Está entendendo? Quem teve essa experiência. Correto. Está entendendo? Então, por exemplo, eu estudei no Colégio das Irmãs. Ah, você estudou com quem? Eu estudei com Pedro de Adenil, estudei com Zé Maria, estudei com Gerson Jota, estudei com Glicinho de Jediel, estudei com fulano, com Aloysio Araújo, com Margarida. Enfim, essa coisa do Cabo Friense você não tira. Não adianta eu
querer ir para São Pedro de Aldeia pesquisar a história de São Pedro, que eu não vou ter esses detalhes da história. Está entendendo? Então, aqui não vai crítica a ninguém da cultura, pelo amor de Deus. Eu até fui convidado há um tempo atrás por uma pessoa que trabalha lá para fazer uma reportagem, ou coisa que valha, contar qualquer coisa de futebol. Está entendendo? Mas eu acho que isso é muito pouco para a história da cidade. Ora, fizeram uma reportagem sobre Gediel, que eu reputo o maior jogador de futebol que teve na cidade, que é pai de um grande amigo nosso, está entendendo? E foi só uma coisa assim muito, muito de momento, quer dizer, aquilo não ficou nos anais de lugar nenhum, aquilo ficou perdido, a gente não tem uma memória. Entendeu, Babau? Cultural na cidade. É justamente isso que eu vou te falar. Nós não, a memória cultural de Cabo Frio não é. Mamaco, a questão é, que é o seguinte: é que a nossa cidade, eu estou cansado de falar isso e vou repetir quantas vezes for preciso. Mamaco, eu gravei um CD, Babau canta Cabo Frio. Todas as letras estão mostrando as coisas de Cabo Frio. Fala de lírios e jagunços. Fala sobre tudo. Fala das mulheres bonitas da Gamboa, entendeu? Fala sobre tudo. O turista de Cabo Frio não conhece a nossa história, o Mamaco. O turista de Cabo Frio, não, que vem para Cabo Frio, não conhece a nossa história. E o que, que nós temos que fazer para o turista? Vender a nossa cultura para eles. Babau, não se sabe fazer isso. Babau, tem um detalhe que eu queria para dar uma apimentada nessa história, para a gente rir um pouquinho. Há um tempo atrás teve um concurso, coisa que valha, dos pratos típicos da cidade. Né? Aí tal, isso aqui, tal, isso, peixe disso, peixe daquilo. E esqueceram de uma coisa que a gente fazia na casa da gente a toda hora, que era camarão com casquinol. Camarão do telhado, né? Que a gente não, botava casquinol. Com aquele pirão de farinha. Tá, sei. Uhum. Esqueceram de colocar o camarão em casquinol. E tinha aquele camarão seco do telhado. Do telhado também. Você está entendendo? Uhum. Então, essas pessoas que vieram para cá, que cozinham muito bem, não tem obrigação de conhecer isso. Não. Agora, as pessoas que organizaram isso... A cultura tem que informar. Se não tivesse conhecimento, tinha que buscar alguém da cidade... cair um pouco do ego, da vaidade, procurar pessoas da cidade. Escuta, Cabo Frio, há um tempo atrás, como é que era? Como é que os pratos e tal, como é que era servido? O peixe, como é que era? Não. Achou que pega um chefe desse aí e esqueceram do camarão a casquinol. Imagina você. Mas, Marco, é justamente que eu faço essa pergunta a muita gente, pouca gente me responde. O que é cultura? Não. O que é a cultura? Cultura não é você saber tocar um violão e ficar cantando qualquer música, não. Não. Isso aí não, isso é um dom que você tem, que você gosta de desenvolver. É. Agora, qual é a origem do seu violão, Mamaco? Isso aí é diferente. É diferente. Não é isso? É. Qual é a origem do seu violão? Aí é diferente. Como é que foi feito? Como é que foi criado o seu violão? Como é que você faz o camarão, a casquinol e o camarão do telhado? Como é que é isso? Onde é que eu tenho o melhor camarão para se fazer do telhado ou a casquinol? É o da Lagoa? É o camarão que você exporta aí? Que é um camarão de 1 quilo que você corta... Nessa não. A história é outra. Então as pessoas não sabem vender a cultura. Cabo Frio não sabe vender a cultura. Eu estou cansado de falar isso. Não adianta você pegar um microfone e ficar falando uma porção de coisas... bonitas, mas aí a raiz da coisa está onde? Onde é que você encontra? Né? Uma vez eu fui no programa de um amigo nosso aí, e quem estava lá? Afonso Santa Rosa, seu tio. Primo. Veio a pergunta, Babá, o que é raiz para você? Eu falei assim, raiz é Afonso Santa Rosa. Que é mais raiz do que Afonso Santa Rosa? Hã? É ou não é? Que graças a Deus, Deus o tenha em bom... Com certeza. Mas acho que... Não estou criticando o apresentador, não. Pelo amor de Deus, não é isso que eu estou falando. Estou colocando que as pessoas têm que ter... O que é cultura? Não adianta ficar falando bonito, que cultura. Mas onde é que está a cultura? A cultura, sabe o que é, Mamaco? Eu, desde 5, 6 anos, 7 anos, 9 anos, que eu pego a minha linha de pescaria e vou ali para a Bela Ponte pegar carapicu, porra. Aí você faz um festival de camarão, Cabo Frio, ou melhor, um festival de comidas, não sei o quê, não bota o carapicu,
Tem não, não. A capote. A capote ou com, com agasalho, do jeito que você botar. Do jeito que você quer botar o carapicu. A capote ou agasalho com bermuda. Mas bota o carapicu ali. Você não vê num botequim de Cabo Frio? É muito difícil, você ver um pratinho com carapicu para você tirar um gosto. Ah, não tem. Você não tem uma sardinha, não, é difícil. Tem mais não. É difícil. Até porque hoje o dono de bar em Cabo Frio não é cabofriense, a maioria deles não são cabofriense. Não existe mais aquela birosquinha. Não. É tudo com ar-condicionado, sofisticado, você não pode ficar ali na frente peixe frito, que você espanta o cliente. Peixe frito você não acha mais. Não acha mais. Uma pochinha de peixe no Raul do Cabo você ainda encontra. Peixe frito a gente só encontra um, é com a camisa do Flamengo, o resto... não é, mamãe? É verdade. Com a camisa do Flamengo, o resto... Mas a questão, não é crítica? Não é crítica. A gente está colocando, principalmente eu estou colocando, que deveria ser feito uma reavaliação dessa questão cultural de Cabo Frio. Nós temos tantos valores que não são vistos, não são chamados, não são mencionados, porque existem valores que não são esses que nós queremos que fossem, mamaco, que estão aí, ó, aparecendo. Entendeu? A questão é o quê? É o voto, é o cargo político que está atrapalhando com tudo isso, que está atrapalhando com a nossa cultura. Correto? Então, quando a gente pega o microfone para falar, eu falo com base, eu falo sabendo onde é que eu estou pisando. Eu não estou aqui a 3x2, não. Quando eu falo que a questão cultural de Cabo Frio é fraca, é muito fraca. Mas não é só aqui não, Babau. Tudo bem, mas nós temos uma sétima cidade mais importante do Brasil. Mas o que aconteceu? Ao longo dos anos, as pessoas foram vindo, está entendendo? E aquilo que eu pontuei há pouco. Alguns contribuíram, outros não. Outros foi o oportunismo, está entendendo? A primeira coisa que o cara escuta, onde é o cartório eleitoral aqui da cidade? Eu quero transferir meu título, estou vendo que, pelo que eu estou apresentando aí, eu acho que eu vou poder ser candidato a vereador. Aí vai ser candidato a vereador, se elege, não tem identidade nenhuma com a cidade, absolutamente nenhuma, não conhece nem a história do Teixeira e Souza, Jonas Garcia, nada de Raul Veiga, não conhece a história da cidade de forma nenhuma, está entendendo? E o bastante, e outra coisa, quando se elege vereador, ele se acha o dono da história, ele bota um terno, então ele vira doutor, não precisa de código de nada, está entendendo? Código de postura ele não quer saber, ele não sabe nem o regimento interno da Câmara. Você pega essa Câmara hoje, eu vou arriscar em falar. Talvez tenha dois ou três vereadores que saibam alguma coisa, está entendendo? Do regimento interno, porque o resto não sabe nada. Até porque não tem tempo para aprender, sabe? Eles têm um dia muito tomado. Então, infelizmente, o que está acontecendo na nossa cidade é isso aí. Você acabou de falar uma coisa que agora é crítica mesmo que eu estou fazendo. Questão de educação. Nossos alunos não conhecem a história e não conhecem a nossa cidade, que está sendo tirado deles esse conhecimento, entendeu? Eles estão crescendo sem identidade nenhuma com a cidade, entendeu? E eu acho que a responsabilidade, além da Secretaria de Educação, também é da Secretaria de Cultura, correto? Então, essa crítica, como professor que sou, eu faço. Porque, além de professor, eu sou cabofriense, sou compositor, gosto de contar história. Eu gostaria tanto que o turista fosse lá para a Alemanha, para o Japão, para a Cochinchina, para onde for, falasse assim, olha, eu fui numa cidade lá no Brasil com o nome de Cabo Frio. Sabe o que tem lá? Lá tem isso. Lá não é só a praia, não. Tem Mamaco, que toca violão, tem Babau, tem a Secretaria, tem Zarinho, tem Marcílio Murebe, sabe? Tem som de gente, né? Tem Juarez, tem Saúde, né? Tem os pescadores. Vocês já ouviram falar do monstro de Cabo Frio? Tem um tal de Renato Babão lá que ele contou uma história uma vez, todo mundo riu porque é um folclore. É isso que eu gostaria que o turista chegasse lá e falasse, meu Marco. Agora o turista chega aqui, toma banho na praia, arruma roupa, vai embora. Praia no Brasil todo tem, pô. Só que a nossa é mais bonita, é diferente. Mas praia no Brasil todo tem. Agora a história, a cultura, o folclore, Otília. Ninguém, o turista não sabe quem é Otília, pô. Não é uma pena, pô. E tomara que daqui para frente exista uma,
uma preocupação maior com essa... Mamaco, sabe aquela história? Mamaco, aquela música. Xoxua, cada macaco no seu galho. Xoxua, eu não me canso de falar. Não é isso? Bota cada macaco no seu galho que você vai ter a história direitinho. Não adianta trazer inventores, leitores excelentes para fazer livro, para contar a história de Cabo Frio. Né? Alguém sabe quem foi Gagagá aí? Não, né? João Confusão? Papapão? Não sabe, não conhece. Isso é história de Cabo Frio. Né? Seu Murebe, né? A Torrefação. Alguém conhece isso? Você sabe por que o barco da farinha sai até hoje? Vocês não conhecem isso. Vocês não têm história para contar, não pode. Você está tirando o conhecimento, né, do cabofriense, que o cabofriense tem para dar para os outros, por causa da porcaria desse voto que te bota aí em qualquer lugar, e você não sabe contemplar o voto que você, né, ganhou. Mas, João Marcos, estamos em cima do laço aí, fala o que você quiser, que esse momento agora é todo seu. Tá bom o programa? É maravilhoso, né? A gente começa a buscar outras coisas, outras situações, até o dia a dia que afeta a todas as famílias de Cabo Frio, né? Não só a sua, não só a minha, mas todo mundo afeta. Infelizmente, a gente está passando por um processo muito desgastante, muito... Do Iapoque ao Chuí, né? Não, eu não gostaria que Cabo Frio estivesse passando por isso. Infelizmente está. Vamos ver, torcer para que isso tudo seja assim uma coisa... esse processo seja um processo rápido, né? Que a gente não... Que a cidade não sofra mais do que está sofrendo, está entendendo? Porque as pessoas podem pensar que não, mas o Cabo Frio sofre muito com isso. Todos nós sofremos. Ninguém gostaria que tivesse acontecido isso com a nossa cidade. Tá? Isso afeta profundamente, a gente fica triste, fica magoado. O recado que eu queria passar é um recado mais de abraço na cidade, né? Otimismo, né? De otimismo. E que a gente veja um futuro adiante aí de beleza, de esplendor, porque a cidade merece. A cidade é boa, a cidade merece um Cabo Frio mais convicto, né? com mais amor pela cidade, pela lagoa, por exemplo, que está abandonada há quantos anos. Ninguém sabe esse processo, como é que foi dessa coisa aí da Prolagoas. Até hoje não sabe que esgoto que vai para a lagoa ou não vai. Entendeu? Isso tudo passa despercebido pelas autoridades e não pode passar, gente. Isso aí é o legado nosso, é o que a gente tem. É o que nossos bisavós deixaram e o que a gente vai deixar para os nossos netos e tal, né? Então, babá, eu queria agradecer a você pela oportunidade, entendeu? São poucas as oportunidades que a gente tem na cidade de estar expressando a nossa realidade, né? Então, eu gostaria de agradecer muito a você pela oportunidade e desejar a todos os cabofrienses um Feliz Natal. Que a paz do nosso Senhor, do menino Jesus, esteja em todos os lares, que todos nós sejamos abençoados por ele. Muito obrigado, Babau. Babau, com certeza você vai ser convidado para vir mais aqui. Tem que vir, pô. Se você não vier, né? Tem. Acho que eu demorei muito a te chamar para vir aqui de novo. Demorei, tenho certeza disso. Mas agora Cândido está aqui com a gente também. É que Cândido hoje não pôde vir, que ele está... Está encrencado com uma obra aí que ele está. Ele é um grande desenhista, aquelas coisas todas, então tá. Eu queria fazer um apelo aqui rapidinho, Davi. Desculpa aí, Davi, eu vou te liberar logo. Vou continuar fazendo meu apelo aqui com os pais dos alunos, ou os pais de outros. Senhores pais, por favor, é um apelo. A Sociedade Musical Santa Helena precisa renovar os seus músicos. Você que tem um filho aí de 13, 14 anos e não sabe para onde o garoto, manda lá para a Sociedade Musical Santa Helena. A rapaziada está lá, os músicos, Grais, Jessezinho, para ensinar o seu filho a ser um grande músico de Cabo Frio. Né? A Sociedade Musical está lá, tá com as portas abertas. Pede ao seu filho, olha, vai lá e procura o maestro Grai, o maestro Jessazinho, aprende um instrumento lá, trombone, piston, gaita, o que, que você quiser. Vai lá que eles estão lá com os braços abertos para receber, porque a Santa Sociedade Musical Santa Helena precisa ser renovada. E os músicos já estão ficando com a sua idade avançada. Então, está aí, a Sociedade Musical Santa Helena está lá, espera
dos seus filhos, né? Senhores pais, por favor, enviem seus filhos para a Sociedade Musical Santa Helena. Mas, Marco, muito obrigado, muito obrigado. Eu queria agradecer a você por a gente ter feito um programa que eu coloco assim como um dos melhores, porque a gente sabe o que quer, sabe o que fala, sabe o que pode falar e tem o direito de falar sem ofender. A gente não ofende, muito pelo contrário, a gente pede para que a coisa melhore para o nosso lado. É ou não é? Essas lembranças suas aí do violão, que coisa bacana, né? Vamos gravar, Mamaco, vamos gravar. Eu conheço a rapaziada de estúdio aí em Cabo Frio. Vamos gravar, você tem que deixar isso, sabe, imortalizado. Essa voz e esse violão tem que ficar imortalizado, né? Então, gente, até segunda-feira que vem, às 15 horas, com É Pênalti! Esse é craque! Bola com o Faval! Entrou na área! Derrubado! É pênalti!